Olha isso. Olha isso. Olha isso. Olha. Olha isso. O Cristiano, infelizmente hoje, com a chuva que deu aqui em Carmo do Rio Claro, mais uma vez você passou por um transtorno aqui que é indesejável por todos. Sim, muito triste, porque a gente tem prejuízo com móveis, né? É uma casa que fica no alto, assim, você não imagina que vai estourar a privada, sair tanta água, sair sujeira, cocô, para falar a verdade, né? Alugando a casa, cachorro não escapou, é uma tristeza muito grande. E pelo que você relatou no vídeo que está postado nas suas redes sociais, é a segunda vez que já ocorre esse problema aqui com você. Sim, é a segunda vez que acontece. A primeira vez a gente não estava em casa, a gente não sabia de onde que veio. Hoje a gente veio de onde veio o problema, né? E o problema é sério, muito sério. Principalmente pela questão sanitária, né? Ô Cristiane, você já procurou as autoridades, né, que tomam conta, né, neste caso aqui, a Copasa, para estar relatando sobre essa questão e para que eles possam tomar as providências? Após a postagem que eu fiz hoje nas redes sociais, a primeira vez não, porque a gente não sabia onde que era, o que que era. Hoje eles entraram em contato, disseram que vem amanhã pela manhã para poder colocar, eu não sei o que que é, um negócio no passeio ali para poder estar arrumando, e diz que isso não acontece mais. E como que aconteceu tudo? Foi com lógico que foi com a chuva, né? Iniciou-se a chuva, mas como que foi esse processo aí da chuva estar vindo? Aqui a gente pode ver aqui que ela veio, inundou a sua casa, destruiu algumas coisas que a gente pode estar vendo. Sim, foi muito rápido. É muito rápido. Assim que a chuva começou, em questão de 4 minutos depois, já começou a encher o ralinho de onde toma banho e já começou a encher o vaso e a transbordar igual cachoeira mesmo, igual você viu. É questão de minutos mesmo. E dá para perceber aqui, né, como foi dito aí, como a gente está, né, olhando aqui, está acompanhando aqui, que a água entrou e já dá para se ter noção se teve algum prejuízo, quanto que seria esse prejuízo? Não dá para ter, porque a questão é mais móveis, né? A gente vê que tem um barzinho ali que estourou o pé, né, por causa do MDF, encharcou os pezinhos, a mesa da cozinha, né, então o prejuízo mais é esse. Se a gente não tivesse aqui, talvez teria sido pior novamente. Como mais uma vez, e a gente está aqui no local, o cheiro também não está nada agradável. Não, porque sai da privada, né, então é cocô, xixi, água de chuva, é tudo que vem aqui, né. A gente estava, inclusive, aqui, viu, cocô passando aqui na sala, né. Infelizmente, até o animalzinho não escapou. Não escapou, tá aqui, o coitado, amanhã vai ter que tomar um banho.